você mais gosta? Qual é a expectativa para hoje, Carmen? Acho que ele vai gostar bastante, porque os dinossauros todos têm movimento e ele está bem animado para assistir. É uma viagem interessantíssima através dos dinossauros. Eles são montados cenograficamente e robotizados com som e movimento. Então a gente tem a sensação de como se eles estivessem vivos. Que João Pedro gosta muito, né? Desde assim, dos 3 anos que ele sabe já os nomes e o tipo de comida. Eu já sei que é dinossauro rex, dinossauro rex, dinossauro rex, é entretenimento e é conhecimento.